Freio o motor agora e vai, cara. Cordilheira dos Andes, Chile. Muito frio, muito frio. Estamos de capacete para que o cara não passa, né? E o medo. Filma, filma. Aqui tá piscando, tá gravando. Tranquilo. Agora sobe na lenta isso aí, cara. É uma caixa muito reduzida, muito legal, né? Vê como sobe na manha, né? Não é uma coisa esguelando, não tá vazio. Tá falhando, né? Ainda cambiou na subida, ó. Ainda que o frio, os freios até que fica legal. Pensa no calor descer isso aqui. Acho que é por isso que ele sobe e desce agora, né? Ele não esquenta muito o motor também. É, tudo ajuda no frio, mas agora quando é quente, não tem santo aqui. Vamos botar uma pressão. Tudo de boa para economizar combustível. É hoje que vai dar merda. Mas é isso.